Leituras das Palavras de Deus Todo-Poderoso. Expondo os anticristos. Item 5. Eles desorientam, atraem, ameaçam e controlam as pessoas. A história de Dabal e Xiaobal. Antes de iniciarmos formalmente nossa comunhão de hoje, vamos começar com uma história. Todos vocês gostam de ouvir histórias? Agora, há algum princípio em ouvir histórias? Nas histórias que estão sendo contadas, você precisa ser capaz de compreender um aspecto da verdade, entender um aspecto das intenções de Deus, reconhecer um aspecto da natureza essência humana ou descobrir, na história, a verdade e realidade que as pessoas devem praticar e nas quais devem entrar. Esse é o significado de se contar histórias. Não se trata de conversa fiada e certamente não é fofoca. Algumas pessoas, quando ouvem histórias, captam apenas os eventos. Que tipo de pessoas são essas? Pessoas de baixo calibre. Quando se diz pessoas de baixo calibre, isso significa que elas têm uma capacidade de reflexão limitada, que lhes falta principalmente entendimento espiritual. Não importa a história que ouvem, elas só conseguem se lembrar dos eventos ou captar algumas regras básicas presentes na história. Mas quando se trata das várias verdades que as pessoas deveriam entender da história, elas não as captam, nem as entendem, nem as compreendem. Esse comportamento não indica um entendimento espiritual mínimo? Entre vocês, alguém apresentou esse tipo de comportamento depois de ouvir uma história? Depois de ouvi-la, não entendeu muito bem. Achou que a história não fazia sentido ou não percebeu por que razão ela tinha sido contada. Essas pessoas têm capacidade de compreensão? Quando vocês ouvem uma história, conseguem tirar algum proveito dos eventos nela contidos? Independentemente de conseguirem entender a verdade a partir dela, vocês precisam entender o princípio que acabei de mencionar em relação a ouvir histórias. Agora, vamos começar a história. Havia um garotinho chamado Xiaobal. Pouco tempo antes, um certo homem tinha ido à sua casa e passado a sair frequentemente com os pais de Xiaobal para espalhar o evangelho. Certo dia, os pais dele saíram para tratar de alguns assuntos, deixando somente o homem e Xiaobal em casa. O que aconteceu em seguida é uma história interessante. Como Xiaobal não conhecia bem o homem, este decidiu se aproximar e fazer amizade com o menino enquanto ele brincava. Ele disse a Xiaobal que o conhecia e até sabia seu nome. Xiaobal ficou feliz e achou que o homem não poderia ser uma pessoa ruim. Então o homem perguntou a Xiaobal: Xiaobal, seus pais já falaram sobre mim enquanto conversavam? Xiaobal pensou um pouco e disse: não sei. O homem disse: você é uma criança honesta. As crianças boazinhas dizem o que sabem. Ele perguntou novamente a Xiaobal: seus pais já falaram sobre mim? Novamente, Xiaobal disse que não sabia. O homem continuou: Xiaobal, seja bonzinho. Se você me disser a verdade, eu lhe darei um doce. Xiaobal pensou um pouco, mas ainda assim disse que não sabia. O homem pensou: como posso fazer com que ele me diga a verdade?
Ele pensou por um instante e disse a Xiaobao: Xiaobao, seus pais acreditam em Deus, e eu também acredito. Sou o melhor amigo deles. Nós três acreditamos em Deus, e você também acredita. Você sabe de que tipo de criança Deus gosta? Xiaobao refletiu sobre isso e disse: Não sei. O homem disse: Deus gosta de crianças honestas, aquelas que não contam mentiras. Quando sabem algo, dizem que sabem. E, quando não sabem, dizem que não sabem. Isso é que você poderia chamar de uma criança honesta. E Deus gosta de crianças assim. Xiaobao refletiu sobre isso e disse: Está bem. Então, ele parou de dizer que não sabia. O homem continuou: Se você me disser a verdade, será uma criança honesta, uma criança que Deus ama. Xiaobao pensou e disse: Está bem, então. O homem perguntou: O que significa está bem, então? Xiaobao disse: Significa que meus pais já disseram algo sobre você antes. Então, o homem continuou perguntando o que os pais tinham dito e repetiu várias vezes para Xiaobao ser uma criança honesta e não contar mentiras. Xiaobao disse: Minha mãe e meu pai disseram que você não é uma boa pessoa. Disseram que você não é muito honesto e que eles deviam ter cuidado ao falar com você. O homem perguntou novamente: O que mais sua mãe e seu pai disseram? Xiaobao respondeu: Não consigo me lembrar. Seja um bom menino, insistiu o homem. Então Xiaobao respondeu: Minha mãe e meu pai disseram que não deveriam lhe contar tudo. Então, o homem continuou a questioná-lo, e Xiaobao lhe contou muitas coisas. Cada vez mais apreensivo, o homem disse a Xiaobao: Xiaobao, você é uma criança tão boa, uma criança que Deus ama, porque você é uma pessoa honesta e me conta tudo o que sabe. A essa altura, Xiaobao não estava mais tão cauteloso com o homem quanto inicialmente, e não respondia mais com "não sei" a tudo que ele perguntava. Ele queria contar tudo ao homem, dizer tudo o que ele não sabia. Bastava o homem perguntar a Xiaobao. O homem também revelou a Xiaobao: Meu apelido é Dabao. Então, veja só, você se chama Xiaobao e eu me chamo Dabao. Não deveríamos nos tornar bons amigos? Xiaobao respondeu: Sim. Enquanto continuavam conversando, eles falaram sobre muitas coisas e, quanto mais conversavam, mais felizes se sentiam. Xiaobao também ganhou alguns doces e baixou a guarda com o homem. Então, o homem fez o seguinte pedido a Xiaobao: No futuro, se sua mãe e seu pai falarem algo sobre mim novamente, você pode me contar? Xiaobao disse: Claro, porque somos bons amigos. Xiaobao tinha baixado a guarda com esse homem, que conseguia as informações que queria do menino. Daquele dia em diante, eles se tornaram muito bons amigos. Sempre que a mãe e o pai de Xiaobao diziam algo sobre o homem, Xiaobao logo contava a ele. O homem também prometeu a Xiaobao: Não contarei absolutamente nada a seus pais sobre esse assunto entre nós dois. É nosso segredo. No futuro, sempre que você quiser um doce gostoso ou um brinquedo divertido, com certeza comprarei para você. E se houver algo que você não queira que seus pais saibam, eu guardarei segredo.
Assim, Xiaobao se sentiu ainda mais à vontade e confiou no homem de todo o coração. Ele manteve contato sincero com ele, e eles se tornaram bons amigos de verdade. A história se resume nisso. Ela não tem muitos personagens. Os personagens principais são Dabao e Xiaobao. Seu tema gira em torno de como o homem Dabao tenta desorientar, persuadir e atrair a criança Xiaobao, fazendo com que ela lhe dê as informações que ele quer. É disso que se trata a história e o diálogo. O que podemos ver nesse enredo e diálogo simples? De quem são as características mais destacadas na história? Da criança ou do adulto? O que, então, está sendo ilustrado aqui? Qual é o assunto principal da história? O assunto principal são os vários meios que esse adulto usa para atingir seu objetivo. Vocês entenderam que meios ele usou? Ele usou incentivos para atrair a criança e as palavras certas para desorientá-la e chegou até mesmo a seduzi-la. O que ele usou para seduzi-la? Benefícios. Ele atraiu a criança usando benefícios. Atrair, seduzir e desorientar. Isso é tanto seduzir quanto desorientar. Usar as palavras certas para seduzir e também transmitir uma natureza ligeiramente ameaçadora. As palavras podem parecer certas, mas para que ele as usou? Ele as usou para atingir seus objetivos ocultos. Os meios que usou são basicamente claros. Esse é o comportamento da humanidade normal? Então, a que aspecto do caráter corrupto de Satanás pertence esse comportamento? A perversidade. Por que dizemos perversidade em vez de enganação? A perversidade vai a um nível mais profundo do que a enganação. É mais insidiosa, mais dissimulada, mais desorientadora e mais difícil de ser sondada. E a perversidade traz em si a sedução, a persuasão, a atração, a conquista, o suborno e a tentação. Essas ações e esses comportamentos vão muito além da enganação. São perversos, sem dúvida. O homem não disse: "Se você não me disser, eu vou bater em você, chutar você ou matar você." Ele não adotou tais métodos e, externamente, não parecia malicioso. Entretanto, isso é ainda mais terrível que a malícia. Isso é perversidade. Por que digo que é perversidade? A enganação geralmente pode ser detectada pela maioria das pessoas, mas o método dele é mais ardiloso. Na superfície, ele usa uma linguagem educada que se conforma à afeição humana. Mas, na realidade, no fundo, há coisas mais ocultas. Suas ações e seus métodos são mais dissimulados, mais insidiosos do que a enganação mais comum, que se costuma ver e encontrar nas pessoas. Suas táticas são mais sofisticadas, dúplices e desorientadoras. Isso é perversidade. Na vida cotidiana, vocês conseguem distinguir e discernir a revelação do caráter perverso de outras pessoas e seu comportamento perverso? Embora os indivíduos enganosos possam ser bastante diplomáticos, ainda assim, depois de interagir com eles por algum tempo, a maioria das pessoas consegue identificá-los. No entanto,
não é tão fácil reconhecer aqueles que têm um caráter perverso. Se você não consegue ver a essência ou as consequências, não tem como identificá-los. Os indivíduos perversos são ainda mais traiçoeiros do que os enganosos. Não basta uma ou duas frases para que você possa reconhecê-los. Quando se trata de pessoas com um caráter perverso, por um tempo ou período curto, você talvez não consiga perceber ou entender por que elas estão fazendo determinada coisa, ou por que estão falando ou agindo de tal maneira. Um dia, quando elas forem totalmente reveladas e desnudadas, todos finalmente descobrirão que tipo de pessoa elas são. Isso é mais do que apenas enganação. É perversidade. Portanto, o discernimento de um caráter perverso exige algum tempo e, às vezes, é necessário deparar-se com as consequências para conseguir discerni-lo. Esse caráter não é algo que se possa discernir rapidamente. Por exemplo, o grande dragão vermelho tem desorientado as pessoas há décadas, e somente agora um pequeno número delas tem tido algum discernimento. O grande dragão vermelho costuma dizer coisas que soam muito bem e estão em sintonia com as noções humanas, levantando a bandeira de servir ao povo para desorientá-lo e a bandeira da justiça para expulsar dissidentes, massacrando inúmeras pessoas boas. Mas poucos conseguem discernir isso, porque o que ele diz e faz parece correto aos olhos das pessoas. Todas elas pensam que tudo o que ele faz é justo e adequado, razoável e de acordo com a lei, além de estar de acordo com o humanismo. Como resultado, ele desorientou as pessoas durante décadas. Quando finalmente for exposto e se esfacelar, as pessoas verão que sua verdadeira face é a do diabo e que sua essência natureza é perversa. O grande dragão vermelho desorientou as pessoas por tantos anos que o veneno dele está dentro de todas as pessoas. Elas se tornaram descendentes dele. Será que algum de vocês é capaz de fazer o tipo de coisa que o grande dragão vermelho tem feito? Algumas pessoas falam como o grande dragão vermelho, usam palavras muito agradáveis, mas não realizam nenhum trabalho de verdade. Todas as suas palavras são agradáveis, mas elas não fazem nenhum trabalho real. Além disso, elas são particularmente insidiosas e perversas. Quando se trata de pessoas assim, se alguém ofendê-las, elas não deixam passar. Mais cedo ou mais tarde, encontram a oportunidade apropriada para atingir seu propósito de vingança, sem deixar que ninguém as pegue em flagrante. Elas podem até lidar com a questão sem aparecer e mostrar o rosto. Isso não é perverso? As pessoas perversas agem com princípios, métodos, intenções, motivos e propósitos particularmente furtivos e ocultos. Indivíduos perversos lançam mão de intrigas para prejudicar os outros. Às vezes, usam terceiros para matar em seu lugar. Às vezes, atormentam os outros, induzindo-os a cometer pecados, e às vezes usam as leis ou recorrem a todos os tipos de meios desprezíveis para atormentá-los. Todas essas são manifestações de perversidade, e nenhuma delas é um método justo ou honesto. Algum de vocês apresenta esses comportamentos ou revelações? Vocês conseguem discerni-los? Estão cientes do que constitui um caráter perverso? A enganação geralmente pode ser vista externamente,
a pessoa faz rodeios ou usa uma linguagem floreada, mas ninguém consegue decifrar o que ela está pensando. Isso é enganação. Qual é a principal característica da perversidade? É que suas palavras soam muito agradáveis e, na superfície, tudo parece certo. Não parece haver nenhum problema. E de todos os ângulos, tudo parece ótimo. Quando a pessoa perversa faz algo, não se vê os meios que ela usa e, externamente, não há falhas nem pontos fracos que a impeçam de atingir seu objetivo. Ela faz as coisas de maneira extremamente furtiva. É assim que os anticristos desorientam as pessoas. Pessoas e questões como essas são as mais difíceis de se discernir. Algumas pessoas costumam dizer as coisas certas, usam desculpas plausíveis e empregam certas doutrinas, ditados ou ações que se conformam à afeição humana para enganar as pessoas. Elas fingem uma coisa enquanto fazem outra, para atingir seu objetivo oculto. Isso é perversidade, mas a maioria das pessoas considera esses comportamentos apenas enganosos. As pessoas têm um entendimento e uma dissecação relativamente limitados da perversidade. Na verdade, é mais difícil discernir a perversidade do que a enganação, porque ela é mais furtiva e seus métodos e práticas são mais sofisticados. Se uma pessoa tem um caráter enganoso, geralmente os outros conseguem detectar isso depois de interagir com ela durante 2 ou 3 dias, ou conseguem perceber a revelação de seu caráter enganoso nas ações e palavras dessa pessoa. Entretanto, supondo que essa pessoa seja perversa, isso não é algo que se possa discernir em poucos dias, pois, se nenhum evento significativo ou circunstância especial ocorrer em um curto período de tempo, não é fácil discernir a perversidade apenas ouvindo a pessoa falar. Ela sempre diz e faz as coisas certas e apresenta uma doutrina correta após a outra. Depois de alguns dias de interação com ela, você pode pensar que se trata de uma pessoa muito boa, capaz de renunciar às coisas e de se despender, que tem entendimento espiritual, tem um coração que ama a Deus e tem consciência e razão na maneira como age. Mas depois de ela lidar com algumas questões, você percebe que as palavras e as ações dela estão misturadas com muitas coisas, muitas intenções diabólicas. Você percebe que ela não é uma pessoa honesta, mas enganosa. É uma coisa perversa. Para interagir com as pessoas, ela costuma usar as palavras certas e frases agradáveis que estão de acordo com a verdade e possuem afeição humana. Por um lado, ela se estabelece e, por outro, desorienta os outros para obter prestígio e status. Esses indivíduos são incrivelmente desorientadores e, quando conquistam poder e status, são capazes de desorientar e prejudicar muitas pessoas. Pessoas com caracteres perversos são extremamente perigosas. Há pessoas assim ao redor de vocês? Vocês mesmos são assim? Sim. Então, qual é a gravidade disso? Falar e agir sem quaisquer verdades princípios, com base apenas em sua natureza perversa para agir, sempre querendo desorientar os outros e viver por trás de uma máscara, de modo que não possam ver ou reconhecer você e considerem sua humanidade e status com estima e admiração. Isso é perversidade.
Vocês apresentam esses comportamentos perversos apenas ocasionalmente ou são assim a maior parte do tempo? É assim que vocês são e é um desafio para vocês se libertar disso? Se vocês usam tais métodos apenas ocasionalmente, isso pode ser mudado. No entanto, se isso é simplesmente o que vocês são, sempre agindo com astúcia e enganação, e sempre lançando mão de intrigas, então vocês são os mais astutos dos demônios. Vou lhes dizer a verdade. Pessoas assim nunca mudarão. Na história, Dabal usa esses métodos para desorientar Xiaobao e fazer com que o garoto lhe conte a verdade. Digam-me, quem o ensinou a agir assim? Ninguém o ensinou. Então, de onde vieram esses truques? Eles fazem parte da natureza dele, de sua essência corrupta. Ele simplesmente é esse tipo de pessoa. Não poupa nem mesmo uma criança. Que sujeito desprezível! Se ele quer saber a verdade, pode perguntar diretamente aos pais da criança ou pode conhecer a si mesmo e expor seu coração a eles. Então, eles poderiam lhe dizer a verdade. Não há necessidade de usar tais métodos para fazer essas coisas vergonhosas e toscas pelas costas. Isso é o que as pessoas com caráter perverso fazem. Digam-me, isso não é repugnante? Ele não poupa nem mesmo uma criança. Ele a vê como alguém fácil de intimidar, enganar e iludir. Por isso trama contra ela. Agora, se ele estiver diante de um adulto honesto e gentil, como o tratará? Ele vai deixá-lo em paz? De maneira nenhuma. Se ele se deparar com alguém semelhante, que gosta de usar estratégias em tudo o que diz e faz, o que fará? Ele sabe que a pessoa é tão perversa quanto ele e poderá ficar de sobreaviso, sem revelar nada facilmente. Além de ficar de sobreaviso, o que mais ele pode fazer? Competirá abertamente e em segredo. Isso é tudo. Esse é o comportamento das pessoas com caracteres perversos. Pessoas assim adoram competir com as outras abertamente e em segredo, e não perdem uma oportunidade. Elas têm uma máxima famosa, e, se você encontrar pessoas assim e ouvi-las dizendo isso, pode ter certeza de que tem um caráter perverso. O que elas dizem? Por exemplo, quando você sugere que elas cooperem com outra pessoa para desempenhar seu dever, elas dizem: "Ah, não posso competir com ela." O primeiro pensamento delas é sempre sobre competição. Sua primeira ideia não é sobre como cooperar com os outros para fazer um bom trabalho, mas sobre competir com eles. Essa é sua máxima famosa. Não importa em que grupo social estejam, seja entre não-crentes, irmãos ou familiares, qual é a única regra delas? É a competição. E, se não puderem superar os outros às claras, então farão isso em segredo. Esse tipo de caráter é perverso. Na superfície, algumas pessoas podem dar a impressão de que estão conversando casualmente com outros, mas, no coração, estão competindo em segredo, empregando vários métodos e técnicas para atacar e depreciar a outra pessoa indiretamente. As pessoas que não conseguem discernir isso não enxergarão suas táticas e, quando derem por si, a competição já terá chegado ao fim. Isso é perversidade.
Quando pessoas perversas interagem com outras, tudo gira em torno de competir abertamente e em segredo, adotar intrigas, conspirações ou métodos para derrotar os outros, fazê-los se render e, por fim, fazer com que todos cedam a elas. Desde os primórdios da humanidade até os dias de hoje, toda a história da espécie humana tem sido repleta de competição. Seja em grande escala, entre nações, em escala menor, entre famílias, ou no nível individual, entre pessoas, não existe um grupo que não esteja repleto de conflitos. Se não for uma competição aberta, será secreta. Se não for um confronto verbal, será físico. Na história da China, o período de guerras mais frequentes entre vários grupos étnicos foi o período das primaveras e outonos e o período dos reinos combatentes. A maioria dos livros famosos sobre estratégia militar foi escrita durante esses dois períodos, como as táticas apresentadas em A Arte da Guerra, de Sun Tzu. Todos foram escritos nessa época. Os 36 Estratagemas é outro livro que documenta várias táticas a serem usadas em tempos de guerra. Algumas dessas estratégias e táticas militares ainda são usadas atualmente. Digam-me, quais são algumas de suas estratégias? A estratégia da autoagressão. A estratégia diversiva. A estratégia do agente duplo. A estratégia do forte vazio. E a estratégia da armadilha do mel. Todas essas estratégias famosas, seja a armadilha do mel, a do forte vazio ou a diversiva, começam com estratégia. O que significa estratégia? Implica certas táticas insidiosas, traiçoeiras, ocultas ou secretas. Essas táticas não têm nada a ver com planejamento. Elas têm a ver com intrigas. O que vemos por trás dessas táticas? Suas ações, comportamentos e essas táticas e práticas empregadas por eles na guerra estão em sintonia com a humanidade e a verdade? Deus opera dessa maneira? De maneira nenhuma. Então, quem essas práticas representam? Elas representam Satanás e essa humanidade perversa. De onde vêm essas estratégias da humanidade perversa? Satanás. Elas são recebidas de Satanás. Alguns podem ter dificuldade para entender isso. Então seria melhor dizer que elas são recebidas dos reis demônios. Então as pessoas entenderão. Quem são os reis demônios? São os demônios e Satanás que reencarnaram no mundo para semear a discórdia e causar o caos na humanidade. Eles tramaram essas estratégias. Nos registros da obra de Deus, vocês já ouviram usar a estratégia do forte vazio ou a estratégia diversiva? O plano de gerenciamento de Deus inclui essas estratégias? Deus nunca usou tais estratégias para gerenciar sua obra. Essas estratégias são usadas por toda a humanidade perversa. Desde uma nação ou uma dinastia em uma escala maior, até uma tribo ou uma família em uma escala menor. E até mesmo nos relacionamentos entre indivíduos, em qualquer lugar que haja uma humanidade corrupta, você encontrará conflitos. Pelo que as pessoas estão lutando? Pelo que estão competindo? Qual é o objetivo delas? É tudo por poder, status e lucro.
para ganhar essas coisas. Nações lutam contra nações para ter controle sobre um número maior de pessoas. Tribos lutam entre si por território, pessoas e soberania. Os indivíduos lutam por superioridade e lucro. Em qualquer lugar onde há humanidade, há conflito. Porque, em qualquer lugar onde há humanidade, há a corrupção de Satanás. A humanidade como um todo foi corrompida por Satanás. Por isso, o mundo está repleto de conflitos e derramamento de sangue. Não importa o que faça, a humanidade corrupta não consegue escapar das amarras do caráter de Satanás. Portanto, toda a história da humanidade, seja no Ocidente ou no Oriente, cada parte de sua história é um relato deplorável da luta perversa da humanidade. A humanidade até considera essas coisas gloriosas. Algumas pessoas ainda estão estudando os 36 estratagemas da China atualmente. Vocês os estudam? Se você estuda essas coisas, absorvendo as experiências, lições, meios, métodos e técnicas contidos neles para enriquecer seu cérebro, e os incorpora às suas habilidades de sobrevivência, saiba que isso é um grande erro. Você inevitavelmente se aproximará de Satanás, tornando-se cada vez mais perverso, cada vez mais maligno. No entanto, se você conseguir mudar sua perspectiva e dissecar, discernir e expor essas coisas de acordo com as palavras de Deus, que tipo de resultado você alcançará? Você odiará Satanás ainda mais e entenderá e odiará a si mesmo ainda mais. Qual será um desfecho ainda melhor? Rejeitar Satanás e estar determinado a seguir Deus. Satanás usa as chamadas culturas tradicionais e todo tipo de conhecimento e teoria que a humanidade acumula há milhares de anos para instruir as pessoas e incuti-los nelas, com o objetivo de corrompê-las e controlá-las em um nível mais profundo. Se você dominar essas coisas e souber usá-las, então se tornará um Satanás vivo e será completamente eliminado por Deus. Durante a comunicação sobre o entendimento de si mesmo em reuniões passadas, a maioria das pessoas muitas vezes levantou a questão do caráter arrogante, que é o caráter corrupto mais comum, e sua existência é generalizada. Que outros caracteres corruptos são relativamente comuns? Enganação, intransigência, aversão à verdade e crueldade. Essas são coisas que as pessoas encontram com mais frequência. A perversidade é vista com menos frequência e não existe tanto reconhecimento dela. Pode-se dizer que o caráter perverso é o mais difícil de reconhecer e é um tipo de caráter corrupto, profundamente oculto e relativamente furtivo, não é mesmo? Por exemplo, suponhamos que duas pessoas morem juntas e nenhuma das duas ame a verdade ou a busque, nem seja leal no desempenho de seus deveres. À primeira vista, pode parecer que elas convivem em harmonia, sem nenhum problema. Entretanto, no fundo, nenhuma das duas busca a verdade, e vários caracteres corruptos ainda existem, embora você não consiga vê-los. Por que você não consegue vê-los? Porque esses dois indivíduos são particularmente enganosos e astutos em suas ações. Como você não entende a verdade e não tem discernimento algum, não consegue ver a essência dos problemas dessas pessoas. As verdades que você entende são poucas
sua estatura é muito baixa. Portanto, há muitas questões complexas que você não tem como compreender. E você se sente impotente para ajudar outras pessoas a resolver seus problemas. Como líderes, o que vocês fazem quando se deparam com pessoas assim? Se você as expuser e discerni-las, elas aceitarão isso de bom grado? Não, não aceitarão. Então, como você deve lidar com tais pessoas? Existe uma maneira de se fazer isso? Qual é o princípio para lidar com essas pessoas? Se elas têm alguma habilidade técnica ou profissional para labutar em prol da casa de Deus, você deve tratá-las como irmãos e fazer exigências a elas como tal. No entanto, visto que essas pessoas não buscam a verdade, elas podem ser leais no desempenho de seus deveres? Que comportamento indica que lhes falta lealdade? Pessoas assim não costumam fazer coisas para se exibir? Quando não há ninguém por perto, elas brincam e não se apressam. Assim que veem alguém se aproximando, aumentam o ritmo do trabalho. Podem até fazer várias perguntas, indagando se isso ou aquilo é aceitável. Quando a pessoa vai embora, elas param de trabalhar, não fazem mais nada, não têm mais nenhuma pergunta e até pensam com seus botões. Eu estava só me divertindo com você. Não sou tão tolo. Pessoas desse tipo fazem tudo para se exibir. São especialmente hábeis em apresentar uma fachada e são excelentes em fingir, dando às pessoas uma falsa impressão. Muitas pessoas que interagem com elas há anos ainda não conseguem enxergar sua essência astuta e enganosa. Quando alguém pergunta sobre elas, chegam a dizer: "Essa pessoa é muito boa, trata todo mundo bem, nunca fez mal a ninguém, só é bajuladora." Mesmo quando alguém faz algo errado, ela não poda. Vive incentivando e confortando os outros. Que meios e métodos essas pessoas empregam em suas interações com os outros? Elas desempenham um papel que se molda à ocasião. São bajuladoras e astutas. E a maioria das pessoas diz que são boas pessoas. Existem pessoas assim ao seu redor? Todo mundo tende a revelar seus caracteres corruptos, mas esses indivíduos se disfarçam muito bem, tornando impossível para qualquer um detectar seus problemas. Isso não é um problema? Ao longo da história, alguns imperadores cometeram numerosos malfeitos, mas as gerações posteriores ainda os consideram governantes sábios. Por que as pessoas têm essa opinião sobre eles? Eles não investiram algum esforço e fizeram algumas coisas para preservar sua própria reputação? Por um lado, fizeram algumas coisas boas em prol de suas conquistas políticas, enquanto, por outro, distorceram a história e mataram aqueles que escreveram a verdade e fatos sobre eles para ocultar seus erros. No entanto, não importa como tentaram encobri-los, há, sem dúvida, registros de seus feitos. Eles não conseguiram eliminar todos que sabiam a verdade. Por fim, essas questões foram pouco a pouco sendo expostas pelas gerações posteriores. Quando as pessoas descobriram, sentiram-se enganadas. Ao expor esses fatos históricos, as pessoas deveriam ter um novo entendimento da verdade sobre toda a humanidade. Que tipo de entendimento? Desde os monarcas até as pessoas comuns, toda a humanidade está nas mãos dos perversos, corrompidos por Satanás,
de modo que uma pessoa é mais perversa do que a outra. Não existe ninguém que não seja maligno, ninguém que não seja ruim. Todos cometeram muitos erros, todos são bastante perversos. Não há ninguém entre eles que seja bom. Alguns dizem: em toda a dinastia existem alguns funcionários íntegros. Esses funcionários íntegros são considerados perversos? Se você acredita em Deus sob a autoridade desses funcionários íntegros, veja se eles o prenderão ou não. Se você dá testemunho de Deus, observe a atitude deles. Você saberá imediatamente se são perversos ou não. A aparência e a obra de Deus, bem como a verdade que ele expressa, revelam, mais do que qualquer outra coisa, as pessoas pelo que elas são. Alguns governantes e funcionários podem ter alcançado certas realizações políticas e praticado alguns bons atos. Mas qual é a natureza desses bons atos? Quem se beneficia com eles? São bons atos exigidos pela classe dominante. Os bons atos que eles praticam estão de acordo com as boas ações que Deus aprova? Essas realizações políticas estão praticando a verdade e se submetendo a Deus? De maneira nenhuma. Suas realizações políticas e bons atos não têm absolutamente nenhuma relação com a verdade ou com a submissão a Deus. Todos os bons atos e todas as realizações políticas que fazem são incentivadas por suas intenções e motivos. Tudo é feito para que se imortalizem e sejam elogiados pelos outros. Portanto, não importa quantos bons atos eles pratiquem ou quantas conquistas políticas acumulem, isso não pode provar que eles são boas pessoas com um coração bondoso, muito menos que nunca cometeram nenhum mal ou não têm uma natureza perversa. Você tem clareza sobre que tipo de pessoa essas pessoas são aos olhos de Deus? Vocês conseguem usar essas questões para entender a si mesmos? Vocês se envolvem em tais práticas em que querem se exibir tão logo fazem algo bom, certificando-se de que todos saibam e depois, externamente, dizem que as pessoas não devem ser presunçosas ou arrogantes, que precisam ser humildes? Por exemplo, você vai trabalhar em uma nova igreja e as pessoas não sabem que você está em uma posição de liderança. Então você tem que tentar, por todos os meios, fazer com que as pessoas saibam que você é um líder. E você quebra a cabeça a noite toda, chegando por fim a uma solução. Qual é a solução? Você reúne todos em uma reunião e diz: durante a reunião de hoje, vamos comunicar se eu, como líder, sou qualificado ou não. Se eu não for qualificado, vocês podem me expor e me remover. Se eu for, continuarei nessa função. Quando todos ouvem isso, sabem imediatamente que você é um líder. Você não alcançou o seu objetivo desse modo? De onde veio esse objetivo? Ele se origina de sua natureza perversa. Ter ambições é uma característica humana comum. Mas embora todas as pessoas tenham essas ambições, algumas usam várias linguagens, métodos e estratégias diferentes, em momentos diferentes e em lugares diferentes, para atingir as metas desejadas. Isso é perversidade. Com relação a esse tópico da natureza perversa, continuaremos a discuti-lo com frequência. Dessa maneira,
vocês obterão um entendimento mais profundo desse aspecto da verdade e do caráter corrupto. Por um lado, vocês serão capazes de entender a si mesmos e, por outro, serão capazes de discernir diferentes tipos de pessoas. Vocês também terão uma entrada mais profunda na verdade. Se eu comunicar apenas um conceito geral ou um aspecto da definição, o entendimento de vocês será muito superficial. No entanto, ao usar determinados fatos e fornecer exemplos para a nossa comunhão, seu entendimento poderá se aprofundar. Por exemplo, suponhamos que duas crianças estejam conversando. Uma delas pergunta: "Você fez sua lição de casa hoje?" A outra responde: "Não, não fiz." Então a primeira diz: "Eu também não fiz." Ambas estão dizendo a verdade? Sim. Você está enganado. Uma delas está mentindo. O que ela está pensando no coração? Idiota, você acha que eu realmente não fiz a lição? Não sou tão estúpido assim. Se eu não fizer minha lição de casa, serei punido. Como posso não ter feito? Eu fiz, de propósito, com que você pensasse que eu não fiz a lição para que você também não fizesse. No final, você será punido e eu poderei dar boas risadas. Essa criança é má? Algum de vocês já fez algo assim? Aqui está outro exemplo. Na aula de segunda-feira, uma aluna diz que foi fazer compras no domingo, enquanto outra diz que foi visitar amigos. Na realidade, ambas ficaram em casa estudando. Especialmente em um ambiente altamente competitivo como a China, as pessoas dizem essas coisas para fazer com que seu concorrente baixe a guarda e você possa superá-lo. Isso é o que se chama de estratégia. Essas coisas são comuns na vida cotidiana. Às vezes, pais e filhos travam diálogos semelhantes e revelam caracteres semelhantes, que amigos também podem revelar entre si. As revelações desse caráter podem ser observadas por toda parte. Basta você ficar atento a elas. Por que ficar atento? Não é para reunir material, conversar ociosamente, fazer fofocas ou inventar histórias. Em vez disso, é para melhorar seu discernimento e permitir que você se compare com o que os outros fazem e com o que eles revelam e exibem, para que possa ver se você apresenta comportamentos semelhantes. Quando você vir alguém exibindo esse tipo de comportamento, você entenderá que essa pessoa tem esse caráter. Entretanto, quando você também apresentar esse tipo de comportamento, será capaz de reconhecer que também tem esse caráter? Se você não é capaz de reconhecer isso, então sua compreensão do caráter da outra pessoa é falsa. Você não o entendeu verdadeiramente, ou, em outras palavras, você não tem entendimento espiritual e não o entendeu com precisão. Esses tópicos não podem ser esgotados em poucos dias. Discutir um pouco sobre eles os ajudará a ganhar um pouco, e sua compreensão da verdade se aprofundará um pouco. Se você amar genuinamente a verdade, terá um nível de entrada mais profundo. A profundidade de sua experiência e entrada é inseparável de seu entendimento. A profundidade de sua experiência e entrada determinará definitivamente a profundidade de seu entendimento. Da mesma maneira, a profundidade do seu entendimento também pode demonstrar quão profundamente você experimentou e entrou.
esses dois aspectos estão interconectados. Essa é a senda para entrar na verdade. E somente entrando na verdade, você pode possuir a realidade. Concluiremos esse tópico aqui.